Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva, hoje trazendo o tutorial da música Canção do Apocalipse do Diante do Trono, ok? Tutorial esse que eu já fiz no passado, né? E hoje eu estou regravando ele aqui para deixar de uma forma melhor explicada. Vou tentar passar um dedilhado, alguns detalhes aqui nesse vídeo de hoje, tá bom? Antes da gente seguir para o tutorial, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal. E também na descrição desse vídeo tem os links, tá? Para você se tornar meu aluno e também da apostila com 50 louvores cifrados. Também tem o link do meu grupo no WhatsApp. Se você quiser fazer parte, entra lá no grupo, lá totalmente de graça, beleza? Bom, gente, apesar dessa música começar em ré, a tonalidade dela é sol maior, tá? Então, não se deixe enganar, tá bom? Essa música está em Sol maior, ok? Basicamente ela tem quatro acordes, mas tem uma parte que entra um acorde a mais, que acaba deixando a música com cinco acordes, tá? A cifra está na descrição aí, para você estar acessando aí o link aí, tá bom? É um site novo que eu criei, né? Chamado Louvores Cifrados, e aí eu estou colocando a cifra lá, tem transpose e tudo para você poder acessar. Vamos lá então? Bom. Essa música ela começa aqui, né, ó. Literalmente é isso, tá? Isso aqui é um Ré 5, né? Então, a gente pode dizer que é um Ré mesmo, né? Mas é um Ré 5, né? Eu estou fazendo ele aqui dessa forma oitavada, tá, ó. Então, ó. Mistérios aqui para tocar ela não, tá bom? A sequência básica de acordes dessa música é Ré maior, Lá menor, Dó e Sol, ok? A gente pode começar com um dedilhado básico, tá? Então, ó, vamos pegar mais grave. Vai ficar os acordes, ó. Pode pegar esse primeiro ré aqui, ó, tá vendo? Primeiro oitavo aqui, ó, gravão mesmo, tá? Depois o Lá menor aqui, o Dó aqui e o Sol aqui, beleza? E vai nessa ideia, ó. Mesma sequência, tá, ó. Ré, Santo, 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 Deus Todo-Poderoso, que era e é e há de vir. Com a criação, cantamos louvores ao Rei dos Reis, és tudo para mim. Adorarei. Repete essa sequência, tá? Fiz até o acorde no lugar errado aqui, ficou muito grave. Vamos lá. O que que acontece? Vamos começar a melhorar um pouco enquanto eu vou explicando o resto da música. A gente vai colocar umas notas de passagem, alguns acordes aqui, para poder dar um pouco de dinâmica, né? Então são quatro acordes, né? Continuando, né? Ó. Passagem aqui que vai ter depois do Te Adorarei, vai ser Ré, Lá menor, né?
sol. O que você vai fazer? Você vai entrar no ré normal, ó. Está vestido. No lá menor, você vai fazer isso aqui, ó. Só que assim, ó, no Lá menor, a gente fez isso aqui, ó, entre a terça e a quinta, tá? No Dó, a gente vai fazer entre a tônica e a terça, tá? Vamos ver como é que vai ficar? Ó. Está vestido. Aí o que que acontece? Ficou repetitivo, né? Porque deu a mesma melodia, né? Pro Lá menor. Dó, né? O que a gente vai fazer? Então a gente vai mudar do Lá menor, a gente vai pegar da tônica para terça e do Dó tônica para terça. Vamos ver o que vai acontecer, ó. Está vestido. Sons, trovões, luzes, relâmpagos. Olha, eu já ia esquecendo a letra. Beleza? De novo, ó. Estás vestido. Arco-íris. Sons de trovão. Luzes. Relâmpago. Aí aqui é uma subida. Na subida você senta a mão mesmo aqui, ó. Fez aqui, ó. Pode até fazer antes também, ó, que a gente fez aqui, né? O único rei eternamente, ó. Sol, Fá sustenido, Mi. Aí você cai no acorde ré. Santo, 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 Deus todo-poderoso. Era e era de vir. E aí, que é a passagem Ré, Lá menor, Dó e Sol. Sempre a mesma coisa. Aí vai rolar essa queda aqui, né? Bem suavezinha. Maravilhado. Mesma sequência, né? Ré, Lá menor, extasiado, Dó. Eu fico a ouvir teu nome. Aí agora aqui é onde vai entrar o acorde a mais que eu falei. Vai entrar uma parada aqui, ó. Mudou, né? Que antigamente, antes, né, era Ré, Lá menor, Dó e Sol. Essa passagem é Lá menor, Fá, Dó e Sol, tá? Para entrar no Lá menor, nota de passagem aqui, ó. Pode fazer o dedilhado só com essas duas notas, tá? Mesma coisa pro Fá. Agora para cair no Dó, a gente vai fazer, ó.
extasiado, eu fico a ouvir seu nome. Aí daqui segue o mesmo mapa, né? Jesus, teu nome é força, é fôlego de vida, misteriosa, água viva, ok? Depois aqui vai fazer a mesma passagem, né? Ah, o oitavo aqui também não, tá vendo? Aí fez essa passagem de novo, tá? Retorna uma parte, né? Santo, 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 Deus Todo-Poderoso. Né? É que era Iá e há de vir. Vamos seguir até o fim, já tá acabando. Com a criação, eu canto louvores ao Rei dos Reis. És tudo para mim e eu te adorarei. Música bem facinha de tocar, tá? É, lógico que dá para fazer muito mais coisas aqui. Eu tentei aqui tocar de uma forma facilitada, mas que tem alguns elementos aqui que você possa usar, tá? Lógico que com mais estudo, né? Dá para você tocar assim, né? Tratar no curso, né? Para quem está estudando, está avançando lá dentro, tá bom? Lembre-se então que se você quiser se tornar meu aluno, o link está aí na descrição, tá bom? E aí você vai poder estudar comigo e ter o seu suporte diretamente comigo, tirar suas dúvidas comigo e tudo mais, tá bom? Gente, um abraço, até o próximo tutorial e Deus abençoe vocês.